dia, treveranos. Mais um dia que nasce. A Chapada dos Veadeiros. Olha que coisa linda. Lindo, né? Daqui a pouco mais umas trilhas, uns locais legais aí. Vem com a gente. Olha o balão aí, gente. Vai descer aqui do lado. Tá meio na contraluz, mas tá descendo. Então, essa experiência a gente comentou ontem no vídeo anterior aí. Uma experiência muito legal. A gente fez lá em Capitólio. É bem legal. Muito bem, trailerandos. Pedra da Baleia ao fundo. Vamos tentar conhecer o que? É, Vale da Lua, é isso, Diana? Isso, Vale da Lua. Vale da Lua. O que que tem no Vale da Lua, Diana? Conte. Ah, diz que tem umas pedras muito loucas, meio furadas assim, parecendo uma paisagem lunar. E no final tem uma piscininha com quedinha d'água, né? Que é padrão daqui. Padrão. E não é uma caminhada muito longa. Hoje a gente tá... Como ontem foi meio ferrado, a gente tá fazendo mais light hoje. Mais light. Então, esqueci de contar, depois, ontem à noite, o meu farol baixo parou de funcionar. Temos que dar uma batalhada aí depois na cidade. Aproveitar que hoje a gente chega mais cedo. Pra ver se troca esse farol aí. Tá caolho o carro, tá? E descobrimos que a cidade aqui, Alto Paraíso, né? Ela fica no mesmo paralelo de Machu Picchu. Por isso que o povo é todo... Né? É. Alternativo, ha, tem um monte de... Eles acham que tem uma ligação daqui com Machu Picchu, né? É. Tem um monte de chaveirinho de ET, as pedras e outras, né? Aqui é região de cristais, né? É. Tudo de quartzo, de cristal. Então o povo é todo místico, tal, papapá. Por isso que São José é daquele jeito ali, todo choné, todo cheio das... Sociedade Alternativa, Krieg Rabandolô, uhul! Vambora, vamos cair na vida aqui. A gente é normal, né? A gente não é nem para um lado nem para o outro, então... tudo tá bom para nós. Mas uma curiosidade, mesmo paralelo de Machu Picchu. Se você não pode ir até Machu Picchu, vem até Alto Paraíso de Goiás, compra uns cristais, acende um incenso e medita. Ah, ontem o céu estava estrelado, né? Fala isso. Demais. Mano do céu, segundo dia que a gente pega aqui, que o céu estava limpo, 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 tava estrelado. Tava uma coisa linda, maravilhosa aqui. Você vê estrela que você não sabe nem que existe. A Via Láctea linda, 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 linda. É isso aí, vamos passear. Vai sair do asfalto, pega a estradinha de chão. Que tá boa até o momento. Pela placa lá custa R$30 para entrar por pessoa. E tem que ser dinheiro. Não aceita cartão. Vamos a ver. Olha um carcarazão lá. Olha, não deu para ver. Um cisco pequenininho. Era um tucano lindo que passou. Eu quase joguei o carro no abismo. Aí não consegui filmar. Mas tá valendo. Não caímos. Tá ótimo. 600 metros. Estaciona lá. Paga aqui.
E desce aqui. Tem uma trilha aqui. E vamos que vamos. Vamos mostrando o caminho. O Vale da Lua. É, tinha uns bancos ali, tá escrito área de descanso. Já não gostei, tá indo para baixo. Se tem área de descanso para volta, pelo amor de Deus. O que será que nos espera, hein, Diana? Só vendo, né? Nada pior do que as trilhas do parque. Do parque, é. Com certeza. Vamos lá. Os passarinhos. Já começou, né? Um vale lindíssimo, né? Bem, ó, cheio de pedra. Então, Diana, como é que é bom? Assim, sem ninguém, com silêncio. Por isso que é bom levantar cedo e pegar tudo abrindo, né? Mesmo assim, tem lugar que enche muito, né? É, ontem dependendo... no parque, por exemplo, a gente entrou em primeiro lugar lá, ficamos um tempão sozinho na cachoeira. É, porque também é fora de fim de semana e longe de feriado, né? Mesmo assim, as atrações enchem. Na saída do parque lá já tinha bastante gente, o estacionamento estava cheio. Tá. Mas você pegar um dia de semana... e chegar abrindo, vamos supor, abre às 8, você chega às 8, tá na porta às 8. Os caras ainda estão bocejando. Mas você aproveita mais, né? Você já sai fora, já pega a trilha vazia, faz suas fotos. De buena. Ouve o barulho de água. Tô sim, ó. Lagartinho. Gente, olha que louco. Cuidado, hein? Não chega na veirinha. Olha que calma. É. Olha. Thank you.
aqui é o local do banho. Vamos entrar na água. Explorar aqui o quanto der os canyons do Vale da Lua. O cara falou que essa corda aqui é só para segurar quando tem muita água, muita correnteza. É só tomar cuidado, não ir muito mais lá para frente. Lá tem uma placa lá. Perigo na ultrapasse. Então, vamos ver. Vamos explorar agora. Muito louco, né, gente? Nossa, muito lindo aqui. Merece a visita. Nessa hora já, ó. Já tem uma galera mais pro fundo. Tá cheio já. O negócio é chegar cedo. Adoro uma água. Tá gelada essa. Estamos parados aqui no meio do caminho, que é a Piramba. Vale lá embaixo, lá em cima, as montanhas, lindíssimo. Lugar super bonito. Curtiu, Diana? Muito, muito legal. Recomenda para os trailerandos? Recomendo. Show de bola, né? Muito legal. É isso aí. É um tipo de turismo, se chama de contemplativo, né? Que é lugar mais para você vir, curtir, sentar, ouvir a água. E se tiver coragem, entrar também. Nadar. Que tá gelada. Caramba. Tá, pra mim. Caramba. É, pessoal, tá descendo uma galera agora, tá lotar aquilo lá. São 10 horas, né, o pessoal acordou, já tá passeando. Passou de 10 e pouco, né? E a gente já tá encerrando e o povo tá chegando. Mas tá lotado o bagulho lá. Por isso que eu falo, levantar cedo, que é melhor pra curtir. Que estrada linda, trailerando, cariocas. Batem os gaúchos também, tchê? Os mineirinhos também, ué. Então, saímos lá do Vale da Lua e falei, né, tô com o farol queimado, o carro tá com a olho. Agora a gente vai vir até aqui a cidade. A mulher do campo lá indicou uma mecânica autopeças, vamos tentar achar aqui. Ver se o cara troca pra nós, pro carro não ficar caolhão. Não dá pra pegar a estrada, né? Aí pode dar rolo. Farol trocado. Nos perdemos na cidade porque o mecânico mudou de endereço. Põe no Google e mandava para o lugar errado. A indicação da mulher não deu muito certo, porque não tinha nem lava-jato, nem borracheira. Falei, não, pega lava-jato, borracheira, aí você vê, vai dar de frente. Ele estava numa paralela da rua que a gente estava como referência. Enfim, mas achamos, trocamos. Caseirado. Compramos um pão e agora vamos voltar pro trailer para descansar um pouco. De tarde, trailerandos. Nós íamos depois do almoço, a gente ia para um como é que era? Uma fazenda que tem umas piscinas de águas termais e tal. Ficamos todos animados. Aí começamos a pegar informação, fomos vendo na internet. O povo só metendo pau.
Esse lugar horroroso, a água não é quente, é morninha. Diz que quando junta muita gente, tem uma delas lá, acho que tem três, se não me engano. Uma delas que não tem banheiro. O pessoal se entope cerveja, faz xixi dentro. Do... obrigado. Vou tomar um banho quente. Aí, ficamos por aqui. Aí, ontem, a gente foi lá na cidade, que tem aquele restaurante, que tem o pastel de pequi, e tem um chopp maravilhoso, IPA, e não tinha, lembra? Quem não viu o vídeo, vê, a gente tomou uma margarita. E aí ligamos, eu falei, bom, já que a gente não vai, amanhã a gente vai embora para Brasília, vamos conhecer Brasília. Aí nós falamos, bom, já que a gente não vai nas águas termais, vamos tomar um chopp, vamos ver. Aí falei, Diana, dá uma ligada lá, ver se chegou o chopp. Ela ligou, disse o cara, ah, chegou, temos chopp, IPA. Ah, então já temos programa para daqui a pouco. Tô vendo só o cair da tarde. Tá lindo. Aqui é bem sossegado, embora esteja na beira da pista aqui, né? GO239. É bem tranquilo. Passa pouco carro, não faz barulho à noite. De noite diminui muito o movimento. E tem uma ciclofaixa aqui. Pouquinha bicicleta, mas tem muita gente correndo, por incrível que pareça. O pessoal corre, passa muita gente treinando. O pessoal para e corre quilômetros e quilômetros. E, nossa, deve ser uma delícia. Eu experimentei correr porque eu estou de férias e fora de forma. E a gente fez bastante exercício subindo as trilhas aí. Então acabamos não correndo. Os mosquitinhos chatos aqui, vou sair daqui. Acabei não correndo, mas fica a dica, se você quiser treinar num local legal, vem pra Chapada. As nuvias tá nervosa aqui, ó. Olha! Tempestade elétrica ali. Aqui é engraçado porque forma essas nuvens. Num lugar você olha, lá tá caindo temporal. Aqui tá quente, não cai, não vai cair nenhuma gota. É só ali que tá jogando. Engraçado isso. Isso é característica aqui da região. Ó! Oh. Esse foi bonito, hein? Resumo da ópera, então ligamos. Conta, Diana, conta que eu tô com ódio. Ligamos, eu falei, a Diana ligou pra lá. Liguei lá na varanda porque a gente tava com vontade de tomar. Vendinha. Ah, é, Vendinha. 1961. Anota bem esse nome pra não ir. Não, vai sim que é bom. Quando é bom, não coisas... tem? Porra. Aí a gente ficou com vontade de tomar o chopp local que eles têm aqui. Como é que chama? IPA. É, o chopp IPA, mas é de uma fábrica local aqui. Aí nós fomos na segunda, não, na terça, né? Nós fomos lá, não tinha o chopp porque eles não entregaram. Aí o Ricardo falou, ah, liga lá hoje pra ver se chegou, né? Aí liguei, o cara falou, não, temos sim, senhora. Já está disponível. Aí fomos lá. Chegamos lá, sentamos na mesa. Ah, então a senhora me traz dois pastéis, não sei o que, e o chopp IPA. Ah, não tem. Como assim não tem? Ah, a máquina quebrou. Em resumo. Levantamos e fomos embora. Fomos pra pamonharia que tinha do lado. Ela falou que hoje ia ter pamonha, né? Que não tinha. Que não tinha pamonha de pequi.
que ontem ia estar fechado e hoje ia ter aberto e ia ter pamonha. Chegamos lá, nem abriu a mulher. Essa é a cidade de Alto Paraíso de Goiás. Entendeu? Resumindo, viemos aqui pro barco, fizemos aqui pro barco. O vício. Viemos pro trailer. Queijos e vinhos. E tudo bem. Vamos nessa. Tudo ótimo. Então esse foi mais um dia, o nosso último dia na Chapada dos Veadeiros. Se você curtiu o vídeo, deixe seu like. Siga-nos nas redes sociais, que aí você fica sabendo das coisas na hora. @ Trailerando no Instagram. Se inscreve no canal se você não é inscrito. E compartilha o vídeo. E a gente se vê? Trailerando. Por onde? Por aí.